O som do rádio. Apita o árbitro, bola correndo. Amigo ouvintes, aqui fala o repórter Esso, testemunho ocular da história. Uma magistral jogada de Pelé. Apitou o juiz, o Flamengo é campeão. É o gol que abre o caminho para o título. O Internacional está conquistando a Copa Sul-Americana. Galato permanece com o Grêmio na primeira divisão. Deus botou a mão nesse jogo aqui. Não há cérebro que suporte uma pressão como esta. Com a permissão do público ouvinte do Brasil, as minhas mais sentidas e sinceras homenagens. Atleticano, minha gente. Olha a galera ao meu lado gritando coxa, coxa, coxa. O Corinthians é campeão do Brasil. O Atlético vai chegando ao Campeonato Brasileiro de 2001. Reencontrou o caminho da vitória. É o primeiro gol da história do Paraná na Copa Libertadores da América em O som do rádio. Neste dia 17 de junho, no ano de 1992, o São Paulo é campeão da Libertadores, ao ganhar do Newell's Old Boys da Argentina, nos pênaltis por 3-2. No tempo normal, vitória por 1-0, gol de Raí. Neste arquivo, excepcionalmente hoje no som do rádio, um áudio da TV OM do Paraná e a narração de Galvão Bueno. Vamos para a quinta cobrança. É a hora da consagração do Zete. Gamboa. Ele e o Gamboa. Se pegar, o Pintado não precisa nem bater. Se não entrar, o São Paulo é campeão. Se não entrar, o São Paulo é campeão. Gamboa e Zete. Partiu Gamboa, bateu. Zete! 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 É campeão! É campeão! É campeão o São Paulo! A consagração do Zete! Tele se abraça! Os jogadores se abraçam! O povo invade o campo! É uma histeria, uma loucura! Uma festa incontrolável do Morumbi, Mário Jorge! Vamos aqui com os jogadores do São Paulo! Campeão da Libertadores! É uma loucura absoluta no Morumbi! Tele Santana é carregado nos braços! Não dá pra falar com ele! Vibra Tele como se fosse um menino! Como tivesse chegando de Minas para os seus primeiros tempos do Fluminense como jogador de futebol. É uma festa que eu confesso, jamais vi no Morumbi. Jamais vi o Morumbi ser invadido dessa forma. E agora a Copa do Brasil, ano 2001. O Grêmio conquistou o tetracampeonato sobre o Corinthians, vencendo a partida no Morumbi, placar 3-1. Marinho, Zinho e Marcelinho Paraíba marcaram os gols para o Grêmio. Everton fez o único gol corintiano. No som do rádio, Gaúcha, com Pedro Ernesto Bernardim. Marinho! Bola pro Zinho, entrou livre, vai marcar mais uma, tirou gol! Gol! Grande bola pro Baiano, é só fazer, Baiano tocou pro Marcelinho, golaço! Gol! Suprema humilhação corintiana! Grêmio, 6 vezes campeão brasileiro, campeão dos campeões! Grêmio! Tetracampeão da Copa do Brasil! Foi o dia 17 de junho no futebol. O som do rádio. Apita o árbitro, bola correndo. As cortinas e começa o grande jogo, torcida brasileira. Bola nunca para a área brasileira.